das exégeses e da pastoral de tudo. Excelentíssimo senhor Padre Júlio, nosso caríssimo vigário, tenho a alegria de apresentar-vos alguns leigos e leigas que foram chamados, aceitando com alegria e comprometimento a missão de exercerem o ministério extraordinário das exégeses e da pastoral do mundo. Acreditamos estarem aptos para assumir estes ministérios na vivência que receberam no batismo e no crisma, colocando-se mais intensamente a serviço da Igreja de Belo Horizonte. Apresento-vos, peço que sejam provisionados e instituídos para este serviço. Eles se prepararam e estão aptos para exercer esses ministérios? Sim, senhor. Temos consciência de que estas pessoas, através da instituição, vão receber com maior responsabilidade a difícil e importante tarefa de presidir a celebração das exéquias e o acompanhamento das famílias enlutadas em nossa arquidiocese. Sabemos que elas se prepararam para isso e nunca abandonaram sua formação. Conhecemos sua vida e testemunho. Somos testemunhas de seu amor e dedicação à vida da Igreja. Por isso, até onde nos é dado conhecer, podemos testemunhar que elas estão preparadas para assumir estas responsabilidades. Em nome de Jesus Cristo, que nos confiou a continuidade de sua missão na terra, e em nome da Igreja, que na força do Espírito Santo quer ser sinal e instrumento de salvação para todos, eu, como servo de Deus e da Igreja, os aceito e recebo para a instituição. Vocês estão dispostos a viver e anunciar fielmente a palavra de Deus a todas as pessoas? Sim. Vocês querem exercer o ministério extraordinário das exéguias e da pastoral do mundo, ajudando a comunidade, com sua palavra e exemplo, a viver e crescer na fé, na esperança e na caridade? Vocês aceitam colocar seus próprios dons a serviço da evangelização e do anúncio da boa notícia, exercendo sua missão de acordo com as necessidades da comunidade, em sintonia com o planejamento da evangelização arquidiocesana, regional, comunitária e paroquial? Vocês procurarão viver em comunhão e trabalhar com espírito de serviço, equipe e doação, buscando apenas a glória de Deus e o bem das pessoas? Sim. Oremos então, meus irmãos e minhas irmãs, para que o Senhor cubra de bênçãos esses nossos irmãos e irmãs, ministros extraordinários das exéguias e da pastoral do mundo. Um instante de silêncio, permaneçamos em oração. Pai, por meio de vosso Filho, tornou-nos participantes de sua missão. Pelo Espírito Santo, distribuís vossos dons a cada um de nós, para que nos tornemos capazes de assumir a missão do vosso Filho. Abençoai, Senhor, com vosso Espírito,
e com os dons necessários ao exercício dos ministérios das exéquias, pastoral do luto, estes irmãos e irmãs, para que eles possam viver com amor e fidelidade o ministério que estão assumindo através desta santa instituição. Possam eles, ó Pai, com a vossa graça, cumprir os compromissos que estes ministérios implicam, de modo que, apoiados por toda a comunidade, caminhando com ela, possam participar plenamente dos bens que, na fé, confessamos e na esperança que buscamos. É o que humildemente vos pedimos, ó Pai, por meio de Jesus, vosso Filho, da unidade do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, neste momento de oração, ninguém rogue apenas por si, nem só pelos seus, mas roguemos todos ao Senhor por todo o povo. Senhor, concedei a seus ministros ordenados e leigos a sabedoria e o discernimento para trabalharem com renovado ardor missionário, fortalecendo a evangelização. Escuta-nos, Senhor da glória. Senhor, ajudai os membros de nossa Igreja, que hoje foram instituídos ministros extraordinários das exéquias e da pastoral do luto, para que eles encontrem em seu serviço inspiração e motivação para continuá-lo e aperfeiçoá-lo. Escuta-nos, Senhor, Senhor da glória. Senhor, conduzi todos nós à luz do Evangelho, na prática da justiça e da igualdade, em favor dos pequenos e necessitados, por uma nação fraterna e solidária. Escuta-nos, Senhor. Senhor, pela paixão, morte e ressurreição de Jesus nosso Senhor, dai a todos os que creem em Ti muita coragem no meio das lutas de cada dia. Escuta-nos, Senhor. Rezemos também a intenção do nosso projeto de evangelização, Igreja Viva e Sempre Missão, para que este ministério que hoje está sendo instituído seja uma expressão dessa Igreja Viva e Missionária. Rezemos. Escuta-nos, Senhor, da glória. Deus eterno e todo-poderoso, que salvais a todos, não tereis a perda de nenhum de vossos filhos. Ouvi as preces do vosso povo e fazei que os acontecimentos do mundo decorram em paz, segundo o vosso desígnio, e a vossa Igreja tenha a alegria de vos servir tranquilamente por Cristo nosso Senhor. Amém.